Is in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough. Fala galera, voltando agora aqui com vocês, e como vocês viram no vídeo, modelinho aqui da Adidas, tá aqui galera, o nome do modelo, tá aqui na etiquetinha aqui da caixa, código de barras aqui do tênis, tá aqui o COS 41, mais informações sobre o modelo, aqui a caixa da Adidas, caixa padrão aqui deles, ela veio certinha, não veio amassada, parte traseira aqui da caixa, e também a parte superior aqui dela, vou tirar aqui o modelo para dar um visual para vocês aqui do tênis, e tá aqui galera, parte lateral aqui do modelo, parte traseira aqui dele, viu o logotipo aqui da Adidas, aqui a outra lateral aqui do modelo, parte do bico do tênis, do cardaço e também aqui da língua do tênis, tênis aqui feito em carmuça e também em tecido, parte aqui da entressola do tênis e também a parte da sola, uma sola aqui excelente, tem borracha aqui na extensão inteira aqui da sola e também aqui a sola tem gominhos aqui bem sobressaltados e bem desenhados, isso também creio ou não, ajuda aqui na questão de durabilidade e resistência aqui da sola. Parte da entressola, a entressola aqui bem alta, tem uma distância aqui considerável em relação ao solo, tá aqui a parte da boca do tênis, onde vai o pé, vou tirar aqui a pomilha para você poder conferir, e tá aqui galera, a pomilha aqui do tênis, tá, a pomilha aqui na espessura
de mediana para fina. Vem estampados aqui algumas escritas aqui pela Adidas. Palmilha aqui colada, levemente colada aqui na parte do fundo aqui do tênis. Mas é uma colinha bem fraquinha e bem fácil de tirar aqui a palmilha. E aqui a língua, etiquetinha padrão aqui da Adidas, com mais informações sobre o modelo e também o QR Code. E como vocês podem ver aqui, galera, um modelo aqui importado, feito aqui na Indonésia. Qualquer dúvida, galera, deixa aqui nos comentários aqui embaixo, que eu vou assim tentar responder a todos. Então, galera, até o próximo vídeo e até o próximo tênis. Tchau, tchau, galera!